camas. Uma cidade que estava sitiada, ela estava, o que, que era isso? Ela estava rodeada por muros, por muralhas, e fora desses muros, fora dessas muralhas, existia ali muitos inimigos em sua volta. Esses inimigos rodearam essa cidade, e o povo de Israel teve que ficar trancado dentro da sua cidade. Porque se eles saíssem da cidade, os inimigos iam lá, matavam eles. E qual foi a estratégia dos sírios contra Israel? Foi a seguinte: eles rodearam aquela cidade e não deixaram ninguém sair e ninguém entrar. Então eles não tinham como entrar comida, eles não tinham como receber qualquer tipo de ajuda. Eles, por algum tempo, se mantiveram com as coisas que tinham dentro da cidade. Comeram toda a comida, mataram todos os gados, tomaram toda a água. E agora não tinham mais comida, não tinham por onde vir a comida, não tinha mais água, não tinha por onde vir águas, porque já estavam todos secos. E ali havia sérios problemas dentro daquela cidade. Ao ponto deles venderem cabeça de jumento, esterco de pombo, estavam tentando se virar com as coisas que tinham. A Bíblia fala, no capítulo 6, se você ler, diz que o rei começou a caminhar perto dos muros, começou a caminhar perto da, olhando a cidade assim. E isso veio uma mulher desesperada e gritou: rei, faz algo por nós, rei. Faz algo por nós. Olha o que aconteceu. Esta mulher aqui chegou e disse: hoje a gente mata o teu filho, a gente cozinha o teu filho e comemos. Amanhã a gente mata o meu filho e a gente come o meu filho. Para vocês verem o tamanho de desespero, eles estavam matando as pessoas e comendo para poder sobreviver. O rei olha aquilo, se desespera, se transtorna, vendo aquela calamidade, aquele horror total acontecendo dentro daquela cidade, e ninguém podia fazer nada. Quem olhava os muros de fora para dentro não via a verdadeira realidade do que estava acontecendo lá dentro. Quem olhava de fora não sabia o que estava acontecendo lá dentro. E isso pode muito bem ilustrar as coisas que estão acontecendo na nossa cidade. As coisas que estão acontecendo na Grande Porto Alegre, as coisas que estão acontecendo no mundo. As coisas que estão acontecendo. Existem muitas famílias que estão sitiadas, estão presas pelo diabo. Existem muitas famílias famintas de paz. Muitas pessoas famintas de um significado da sua vida. Muitas pessoas famintas de perdão. Muitas pessoas desejando se livrar de uma culpa que dói na sua alma. E às vezes quem olha não vê realmente a realidade. Quem dê. Era como lá no, em Israel, lá em Samaria. Tava, quem paga por cabeça de jumento? Quem vai se fazer com uma cabeça de jumento? Quem vai se fazer com esterco de pombo? Mas era o tamanho de desespero. Estavam tentando fazer por si. Estavam tentando fazer por si. E quantas pessoas pagam caro por porcarias? Quantas pessoas estão vendendo suas vidas por drogas? Quantos homens e mulheres estão trocando famílias por aventuras, por paixões, por ilusões? Estão trocando suas famílias por um encantamento ilusório, não real? Quantas pessoas estão se perdendo por pouca coisa? Pessoas seduzidas por engano.
O engano de achar que são inteligentes. O engano de achar que têm forças. Que conseguem com o seu braço. O engano de achar que as suas decisões são as mais certas. Quanta gente estão se perdendo, se batendo. Mas Deus, queridos, não está alheio a nada do que está acontecendo nesse mundo. Deus não está alheio às coisas que estão acontecendo. Deus não estava alheio às coisas que estavam acontecendo naquela cidade. Só que muitas vezes as pessoas ficam perguntando, onde está Deus? Onde está Deus que deixa essas coisas acontecerem? Aonde está Deus? Se Deus é bom, por que essas coisas acontecem? Meus irmãos, desde o jardim do Éden, desde Adão, Deus estabeleceu princípios. Deus trouxe avisos. Deus colocou coisas para o ser humano. Nós aqui dentro, gente, é muito bom estar no culto, não é bom? Não? Você está pela cantina aqui hoje? É bom estar no culto? Amém, é bom estar no culto. É tão bom estar aqui dentro. Está com os irmãos, está com os amigos. A gente ri, a gente canta. A gente conversa, a gente ora. A gente vê testemunhos preciosos de milagre. A gente se anima na nossa fé. Como é bom estar aqui dentro. Aqui dentro é muito bom. Porém, gente, as situações lá fora, e que também fazem a gente sofrer, e que também é a nossa vida, e que também é real, e que também nos machucam, e que também geram um questionamento, gera insatisfação, também existe isso. Mas qual o sentido, gente? Qual o sentido? A gente vê aqui que Deus viu a situação daquele povo. Deus viu a situação daquele povo. E Deus levanta um profeta. O profeta Eliseu, no capítulo 7 de Reis. Levanta o profeta. No capítulo 7 diz assim: então disse Eliseu, ouvi a palavra do Senhor. Assim diz o Senhor, amanhã a estas horas, mais ou menos, dar-se-á um alqueire de flor de farinha por um ciclo, e depois e dois de cevada por um ciclo à porta de Samaria. Porém o capitão, a cujo braço o rei se apoiava, respondeu ao homem de Deus: ainda que o Senhor fizesse janelas do céu, poderia suceder isso? Disse o profeta: eis que tu verás com os teus olhos, porém disso não comerás. O profeta agora, inspirado pelo Senhor, abre a sua boca e diz àquele povo: amanhã tudo vai estar normalizado. Amanhã vai ter comida. Amanhã o preço vai ser justo. Amanhã vai ter as coisas, amanhã as nossas necessidades vão estar supridas. O profeta liberou isso. Só que nós aprendemos aqui, o primeiro ensinamento que a gente entende aqui, é que entre a liberação de Deus, entre a ação divina, a resposta divina, tem alguém que se mexe, tem alguém que se move. Tem algum movimento entre a intenção, o operar do milagre e acontecer o milagre, precisa que alguém se mova. E estes que se moveram eram quatro leprosos. Quatro leprosos. Hoje nós não falamos leprosos, falamos hanseníase. Mas naquele tempo a lepra era algo que as pessoas não podiam estar na cidade.
Elas não podiam estar no convívio com as pessoas. Elas não podiam estar junto com suas famílias. A lepra era algo que fazia as pessoas rejeitarem. Os leprosos eram pessoas rejeitadas. Leprosos, o futuro deles era esperar a morte, era esperar os pedaços caírem. Era o futuro do leproso, não tinha mais nada. Mais nada. Para esperar, para sonhar, para almejar, e Deus usa esses quatro leprosos. Todos nós, gente, nós vivemos problemas. Todos nós vivemos problemas. Conhecemos pessoas com problemas. Sabemos das dificuldades. Mas o Senhor não está alheio a nada. O Senhor não está surdo a nada. O Senhor não está cego a ninguém. O Senhor deseja salvar. O Senhor deseja que traga um caminho para essas pessoas. O Senhor deseja abençoar cada um. O Senhor desejava isso para aquele povo. E agora, esses quatro leprosos começam a se mover, se dispor. Deus quer usar a cada um de nós para que venhamos declarar libertação, libertação, cura, bênção, salvação. O Senhor quer usar cada um de nós. O Senhor usou aqueles quatro leprosos. E declararmos, chegou tempo de salvação. Chegou tempo de salvação em São Leopoldo. Chegou tempo de salvação na nossa rua. Chegou tempo de salvação no nosso bairro. Chegou tempo de salvação na Grande Porto Alegre. Chegou tempo de salvação. Quando nós nos movemos pelo aquilo que o Senhor quer que venhamos nos mover. Pelo aquilo que Ele deixou para a gente se mover. Esses quatro leprosos, nós aprendemos com eles, gente, que eles tinham motivos para não se moverem. Eles tinham motivos para se esconderem. Eles tinham motivos para trazer argumentos. Eles tinham motivos para dar desculpa. Eles tinham motivos. Olha, eu não posso estar junto com as pessoas. Não posso sair desse lugar. Vou morrer. Para que fazer? Para que gastar? Vai doer o meu corpo. Eles tinham problemas. E eles tinham motivos. Mas eles decidiram fazer algo diante do caos e do desespero. Eles não foram passivos diante daquele problema. Eles não deixaram as coisas passarem. Eles não deixaram as coisas de lado. Deus usa pessoas que não dão desculpas, gente. Deus usa pessoas que não dão desculpas. Deus usa pessoas que dão jeitos nas coisas. As pessoas que dão jeito, Deus usa. Agora, pessoas que vivem dando desculpa. Há pessoas que estão sempre usando argumentos. Ah, se eu tiver tempo. Quando eu receber uma promoção. Quando eu conseguir fazer algo e me aposentar. Aí sim eu vou fazer algo. Todos temos problemas. Todos temos dificuldades. Ainda assim, com todas aquelas dificuldades, os leprosos saíram do lugar. Caminharam. Eles podiam dizer coisas que eram plausíveis. E às vezes, as pessoas estão dando argumentos, achando que os seus argumentos são plausíveis, mas Deus sabe que não é. Às vezes nós estamos dando argumentos e achando que é plausível. Senhor, tu sabe que eu estou muito cansado. Senhor, tu sabe que eu tenho isso para fazer.
que eu preciso de 24 horas por dia, pouco, eu preciso 26. Tu sabe, Senhor, que eu tenho que cuidar disso, eu tenho que cuidar daquilo. E acho que são argumentos plausíveis e Deus vê. E às vezes, quando a gente está achando esses argumentos, a gente está dizendo, Senhor, não conta comigo agora, não. Não precisa contar comigo agora. Eu contei contigo, tu me deste bênção, mas tu não precisa contar comigo, não, porque eu tenho que matar um leão todo dia. Todo dia eu tenho que matar um leão. Todo dia eu tenho dificuldade. A vida cristã, meus irmãos, não é sobre aquilo que eu preciso. A vida cristã é sobre aquilo para que eu existo. A vida cristã não é para as coisas que eu preciso. A vida cristã é sobre para que eu existo. Qual o sentido da minha existência? Por que eu existo? O que Deus quer fazer através de mim? Eu não sou uma casualidade, não sou mais um na multidão. Há um propósito, há um plano muito maior. Você está aqui, pode ter, alguém te convidou, mas há um plano muito maior que te trouxe aqui. Lá no registro de Deus. Jesus, uma vez conversando com seus discípulos, e disse: aquele que quer ser meu discípulo, os que querem ser meus discípulos, negue a si mesmo, tome a sua cruz e siga. O nosso viver não é para nós. O viver não é para si. O exemplo que nós recebemos de Jesus não foi viver para si, porque a Bíblia fala que Jesus desceu do céu, se esvaziou da sua glória, deixou tudo por amor a nós. Veio a esta terra, morreu em nosso lugar, nos perdoou, nos salvou, nos reconciliou, nos fez mais do que vencedores, nos abençoou, nos trouxe tantas coisas. Ele não viveu para si, mas nós queremos viver para si. Nós queremos viver para a gente. E às vezes a gente diz que a gente segue a Jesus. Mas às vezes a gente diz que segue a Jesus como a gente segue algum amigo do Face, né? Estamos seguindo a Jesus como no Facebook. Seguimos a Jesus como no Instagram. Seguimos a Jesus não com a sua presença, não andando junto, mas é só quando a gente dá uma olhadinha. Às vezes a gente quer alguma coisa e a gente vai lá e pede, dá uma curtida, manda uma mensagem. Seguir Jesus não é como a gente segue nas redes sociais. Seguir Jesus é ter o mesmo sentimento que houve em Cristo Jesus, o apóstolo Paulo escreve. Isso é seguir a Jesus. Seguir a Jesus é quando a minha cabeça não pensa para mim, mas a minha mente está cativa a Ele. Seguir a Jesus é quando eu quero que a minha carne fale, e eu aponho ela na cruz. Para doer. Mas só que a gente nem dor a gente quer sentir. A gente não quer nem sentir dor. A gente quer as facilidades, as coisas que se encaminhem, flutuem ao nosso critério, a nosso favor. Todos nós, gente, temos desafios. O sol nasce para todo mundo. A chuva cai para todo mundo. Nós não temos o direito de se esconder e dizer para Deus: não conte comigo. Nós não podemos fazer isso. Porque aquilo que o Senhor fez por nós, meus irmãos, aquilo que o Senhor fez na cruz do Calvário pela nossa vida, o que a cruz fez por nós, o que Jesus escolheu fazer por nós. No livro de Filipenses, capítulo 1. Filipenses 1, 12. Diz assim, o apóstolo Paulo:
Quero ainda, irmãos, cientificar-vos de que as coisas que me aconteceram têm, antes, contribuído para o progresso do Evangelho. De maneira que as minhas cadeias em Cristo se tornaram conhecidas de toda a guarda pretoriana e de todos os demais. Olha bem aqui o que o apóstolo Paulo está escrevendo. O apóstolo Paulo agora também estava numa luta. O apóstolo Paulo poderia dizer o seguinte: ah, agora estou na cadeia, não posso mais pregar. Bah, agora estou aqui preso, né? Então não posso sair. Ó Deus, se tu quiser que eu faça alguma coisa, quando eu sair, eu faço. E às vezes as pessoas estão dizendo assim: ah, Senhor, quando eu me aposentar, eu vou fazer alguma coisa. Ah, Senhor, quando eu tiver um carro, aí eu vou fazer alguma coisa. Ah, Senhor, quando eu puder arrumar a minha garagem, aí eu vou poder receber um aprisco. Ah, Senhor, quando eu puder fazer isso. Dando argumento, apóstolo Paulo, ele utilizou aonde ele estava para continuar fazendo o seu chamado. Aonde ele estava? Preso numa cadeia. E aí diz que quem é que os primeiros que estavam conhecendo ali? Diz que a guarda conhecia o porquê que o apóstolo Paulo estava lá dentro. Diz que a guarda não ficou sem saber das coisas do Evangelho. E aí a Bíblia diz: antes está contribuindo para o progresso do Evangelho. E diz, continua dizendo, o apóstolo Paulo continua dizendo: a minha prisão, o meu trabalho aqui dentro está motivando aqueles que estão lá fora a pregar cada vez mais o Evangelho. Gente, quando nós entendemos o sentido, quando nós entendemos o sentido, até as nossas lutas serão em prol do Evangelho. Até as nossas tristezas, nossas bagunças que acontecem, as surpresas que acontecem, as dificuldades que acontecem, serão sim estímulos para pregarmos o Evangelho. Estaremos influenciando a outros. Não é desculpa a nossa situação. Nós podemos sim fazer. Podemos sim ser usado por Deus. O apóstolo Paulo estava dizendo: olha, eu estou aqui encarcerado, eu estou aqui preso, mas essas coisas estão sendo conhecidas. E está contribuindo para o progresso do Evangelho. De maneira que as minhas cadeias em Cristo se tornam conhecidas pela guarda do palácio e os demais, e eles estão sendo motivados a continuar. Nós não podemos dizer: Deus não conta comigo. Ah, Senhor, conta comigo. Depois que eu fizer aquele projeto lá, e se aquele projeto der certo, aí tu pode contar comigo. Aí eu vou estar tranquilo, Deus. Aí eu vou poder me ajudar. E aí trabalhamos, nos gastamos, nos esforçamos para atingir projetos para nós, e o reino fica em segundo plano. E as coisas ficam em segundo plano. Paulo, usado por Deus, em 1 Coríntios capítulo 15, versículo 10 diz assim: mas pela graça de Deus sou o que sou, e a sua graça que me foi concedida não a tornei inútil. Antes, trabalhei muito mais do que todos eles. Todavia não eu, mas a graça de Deus que está comigo. A graça do Senhor não foi inútil. Paulo sabia o que tinha recebido. Paulo sabia o encontro que ele teve com Jesus. Paulo sabia o sentido. Qual o seu sentido? E ele disse: eu não vou tornar isto inútil. Vou trabalhar mais que todos. Eu vou continuar. Eu vou trabalhar. Ontem eu falava aqui com as mulheres. Ah, meus irmãos, eu tinha tanto motivo para parar. Eu já ouvi tanta coisa. Já aconteceu tantas coisas. Mas eu nunca parei. E em nome de Jesus, pela sua misericórdia, eu não vou parar.
Eu vou continuar. Eu vou continuar, porque eu sei qual o sentido. Eu sei do privilégio de um dia ser amada pelo Senhor. Eu sei da alegria de ser perdoada. Eu sei da segurança que é, que nos momentos de dificuldade, aonde a mão humana não alcança, aonde ninguém pode alcançar, eu consigo me refugiar em Jesus. E Ele, o seu sopro, o seu refresco da sua presença, vai trazendo a solução, vai trazendo a resposta, vai gerando fé, porque continua agindo na nossa vida, e nesta igreja, e em você. É isso que Ele deseja. Para quê? Olha a pergunta dos quatro leprosos. Olha a pergunta dos quatro leprosos. Para quê ficarmos sentados aqui até morrer? Qual o sentido de nós estarmos aqui no domingo? Nós vamos ficar aqui até morrer? Nós vamos ficar assim até morrer? Vamos fazer essa pergunta? Não é? Pergunta aí para a pessoa que está lá. E aí, vai ficar assim até morrer? Eu não pedi para falar baixinho. Vai lá. Vai ficar aí até morrer? É aí. Vamos, bem gaúcho agora. Ô, vivente, vai ficar aí até morrer, vivente? Diga aí para a pessoa que está do lado aí. Ô, vivente. Outra coisa que aprendemos com estes quatro leprosos é que Deus usa gente que não vê sentido na passividade diante do caos. Eles não veem sentido, eles não viram sentido diante do caos. Deus usa pessoas que sabe, pode saber do caos que esteja, da dificuldade que esteja. Eles sabem que a ação poderosa do Senhor, quando se posicionam, ela é eficaz. A ação poderosa do Senhor, ela é eficaz. Porque entende que fomos perdoados, reconciliados, empoderados da parte de Deus sobre a nossa vida. A igreja foi chamada para fora, meu irmão. A igreja foi chamada para fora. A igreja foi para chamar aqueles que estão lá fora. E aí a gente vê Deus agindo através desses homens. O que que estava acontecendo? A Bíblia fala aqui, nós lemos, que aqueles sírios já não estavam mais lá. Porque Deus enviou uma tropa celestial. E esta tropa celestial começou a fazer um barulho tão grande nos ouvidos daqueles sírios, que eles pensaram, meu Deus não, não sei se meu Deus é meu, tá? E eles pensaram, vamos embora. Que eles estão vindo, todo esse exército, toda essa tropa está vindo em nossa direção para nos matar. Toda essa tropa está vindo em nossa direção e nós vamos morrer. E dizem que eles deixaram tudo e foram embora. E foram embora. Quem está trabalhando por nós? Quem você acha que está trabalhando por você? Quem acha que está trabalhando por você? Sabe, meus irmãos, nós vamos ver cura. Sabe quem vai ver cura? É quem orar pelo enfermo. Sabe quem vai ver a ação de Deus fazendo? É quem vai. É quem vai, porque quem ficar não vai ver nada. Eu ouvi de um pastor um testemunho que um jovem entrou na igreja e quando ele entrou na igreja, ele entrou com o corpo furado de bala. Ele entrou contando que ele fugia da polícia, que ele não tinha medo das pessoas, para assaltar, se tivesse que dar uma facada, ele dava. Ele não tinha vergonha, ele não tinha medo, ele pegava e fazia
as coisas. Ele pegava e fazia as coisas horríveis que ele tinha que fazer. E aí, meus irmãos, ele começou a contar. Ele começou a contar para aquele pastor todas as coisas que ele fazia. Ele rodava a noite toda nas boates. Ele ficava na fila das boates o tempo que tivesse fazer. Ele vendia, ele não tinha respeito por nada, pela sua casa, ele não tinha nada. E ele se encontrou com Jesus. E este pastor começou a discipulá-lo, começou a ministrar. E esse jovem começou a seguir na igreja. Só que esse jovem começou a colocar na sua vida uma capa religiosa. Começou a colocar regras, quadrados, que não, a Bíblia não estava ali para isso, dizendo isso. E começou a seguir a Jesus da sua maneira. E este menino fez e aconteceu. Fez e aconteceu no mundo e agora estava lá, religioso, dentro da igreja, quadradinho, daquilo que ele achava. Aí um dia, gente, ele não foi no culto. E o pastor perguntou: ô fulano, por que tu não veio no culto domingo passado? Ai, pastor, estava chovendo. Por isso que eu não vim. Agora, quando estava escravo do diabo, não tinha medo de nada. Gastava, rodava no tempo, fazia outras coisas. Agora, quando vem para a igreja, se instala numa casca religiosa, a chuva é um grande problema de impedimento. O calor é um grande problema de impedimento. O frio é um grande problema de impedimento. E esquece daquilo que Deus está fazendo. Deus enviou uma tropa celestial à nossa frente, gente. Amém? Você crê nisso? Deus enviou uma tropa celestial à nossa frente. Foi o que aconteceu aqui. Aí aqueles quatro leprosos, eles levantaram. Vamos lá então nos sírios. Vamos lá ver o que está acontecendo. E chegaram lá e viram que não tinha mais ninguém. A cidade que estava nos muros não tinha enxergado que os sírios já tinham ido embora. Quem estava dentro da cidade não enxergava, estavam presos na tristeza, presos na angústia, presos nos problemas, nas dificuldades, nas necessidades. Eles não sabiam que a bênção já tinha chegado para eles, que Deus já tinha liberado os sírios, que Deus já tinha aniquilado os inimigos. Meus irmãos, nós só vamos saber que temos a vitória sobre nós é quando nós irmos. É quando nós irmos, sairmos do nosso lugar e avançarmos. Lá nós vamos saber o milagre e a bênção. É quando nós dispomos aí, mas não dispomos aí em último plano, mas colocamos isso como sentido prioritário na nossa vida. Outra coisa que aprendemos com eles foi a atitude. Eles tomaram uma atitude em relação à vontade de Deus. Eles tomaram uma atitude em relação à vontade de Deus. O que é que tem valor? Às vezes nós estamos lá que o nosso valor está na fama, em bens, que o nosso valor está nos cargos, está nos aplausos, que nossos valores estão nas coisas que a gente, hoje em dia, né, aquilo que é mais curtido, a gente quer que seja mais curtido, a gente quer que seja mais olhado. A gente quer postar as coisas para que todo mundo veja. E a gente acha que isso é valor. E o valor que esses homens tiveram foi ter uma atitude em relação à vontade de Deus. Decidiram: nós não queremos ver a morte fazendo festa. Nós não queremos mais, gente, ver o estado que está a nossa cidade. Não queremos ver mais o estado que está esta, a grande Porto Alegre. Nós queremos seguir, nós queremos avançar.
E para nós terminarmos, Atos capítulo 20. Atos capítulo 20. Versículo 24. Diz assim, Atos 20, versículo 24. Porém, e nada considero a vida preciosa para mim mesmo, contando que complete a minha carreira e o ministério que recebi do Senhor Jesus para testemunhar o evangelho da graça de Deus. O apóstolo Paulo tinha na sua mente que o que era mais precioso não era a sua vida, mas era ser um agente anunciador de boas novas. E aí a gente aprende com estes quatro leprosos que quando eles viram e entraram lá no arraial dos assírios, entraram lá no arraial deles, viram que os sírios já não estavam lá, eles estavam com muita fome, comeram, pegaram os pertences que estavam lá. E aí a gente vê um outro princípio fabuloso, mas fabuloso de Deus. Que todo, durante a guerra, todo, quando um rei, quando um exército ganhava a guerra, ele podia pegar todas as riquezas do outro, podia pegar todos os pertences do outro. E Jesus deu a guerra ganha para essa cidade. E que deixou toda a riqueza, todos os pertences dos sírios, gente. Jesus guerreia nossas guerras. Mas nós só veremos as guerras sendo liberadas e abençoadas e vencidas se nós sairmos da nossa prisão. Se nós sairmos do nosso lugar. E nós veremos Jesus pelejando por nós, pelejando as nossas guerras. E nós vimos aqui que estes quatro homens, depois que comeram e começaram a juntar as coisas, eles falaram, mas para aí, não está certo isso. Não está certo isso. Se a gente ficar aqui, nós vamos ser culpados. E é uma grande verdade, gente. Qual o nosso sentido? E aqueles que estão conosco, em que Deus quer usar a nossa boca para que eles ouçam? Qual a nossa responsabilidade? O que nós vamos estar colocando para nós? Aquele que está na tua volta, aquele conhecido teu. E esses leprosos refletiram e disseram, não. Vamos voltar e vamos contar a boa notícia. A boa notícia nós não podemos ficar para nós. A boa notícia nós não podemos segurar para nós. A boa notícia nós não podemos só mostrar para nós. Meus irmãos, quatro improváveis. Quatro improváveis. Levaram a notícia de libertação e salvação, de vitória para uma cidade inteira. Mas porque um dia eles se dispuseram a ir, a olhar, e eles trouxeram as boas novas, ó, tudo liberado, não tem ninguém mais lá. Eles trouxeram a notícia, quatro improváveis. E hoje quando eu escrevia isso, fazia isso aqui, eu lembrava, Senhor, meu Deus, quantos há 6 anos atrás, 7 anos atrás, estavam perdidos. E graças a Deus que teve alguns improváveis que anunciou, tu pode ser liberto do vício, tu pode ser liberto desse adultério, tu pode ser liberto desse mal, tu pode ter paz na tua casa, tu pode sim, há uma saída, não dê ponto final, Jesus é a saída. Teve alguém que falou para a gente. Teve alguém que anunciou para nós. Mas só quem vai ver é quem vai. É quem sai do lugar. É quem não está ali querendo
olhar para si, mas abrindo mão do seu lugar e avançando. Quem encara a batalha, quem não tem medo. E Deus levantou uma tropa celestial. Deus vai levantar uma tropa celestial ao nosso favor, porque Ele vai na nossa frente. Ele vai na nossa frente. Nós estamos aí na reta final para casas de paz. Você pode, às vezes, argumentar: eu não sei, eu sou pequeno, eu não sei falar direito, eu estou só 2 semanas aqui na igreja, eu não sei tudo, mas o Senhor quer usar a você. O Senhor quer usar a você. O Senhor quer que você vá onde essas pessoas estão precisando. Deus quer abençoar a tua vida. Vamos ver milagres, sim, acontecendo. E nós não vamos ficar para nós vamos anunciar. Jesus pode, sim. Jesus pode fazer e Jesus quer fazer. Saiba você que veio hoje aqui, que está aqui conosco, Jesus quer fazer na tua vida, em ti, por ti, e quer fazer através de ti. Saiba você que pode estar pensando: ai, eu tive a tentativa de convidar alguém e eu não sei se essa pessoa vai aceitar. Saiba que Deus vai na tua frente para essa pessoa sim aceitar. É, o Espírito Santo vai amolecer os corações, porque sabe que tu está indo em nome dele. Talvez você possa estar pensando: eu quero fazer uma casa de paz, eu quero repartir o evangelho, eu quero repartir paz, eu quero contar a notícia, eu quero dizer as coisas. Saiba que o Senhor vai estar na tua frente e abençoando teus filhos da paz. Você que vai fazer casa de paz, você vai ter uma casa de paz abençoada, cheia de milagre. Você que ainda tem lá: eu tenho vontade, mas eu estou com vergonha de convidar. Será que eu convido? Será que eu não convido? Ai, como é que eu posso convidar? Sabe como é que você pode convidar? Sabe como é que você pode convidar alguém para fazer casa de paz? Dizendo: vamos fazer casa de paz? Assim, simples. E a pessoa vai dizer: o que é casa de paz? Eu que preciso de paz. Nosso sofrimento, sim, temos sofrimentos, temos problemas. Temos cercos de dificuldade, mas tem uma tropa vindo nesta direção e nos abençoar, porque nós estamos saindo do lugar. Nós estamos saindo do lugar. Nós estamos indo. Talvez você aqui está pela primeira vez e dizendo: bah, gostei dessa ideia. Eu quero casa de paz. Como é que eu faço? Pergunte para os nossos pessoal que está com uma camiseta escrito voluntários. Eles poderão te ajudar. Ah, eu estou no aprisco e eu vou me encorajar essa semana a convidar alguém para fazer casa de paz. Como é que eu faço? Fale com seu líder. Fale com o discipulador. Temos instrumentos abençoados dentro dessa igreja para te ajudar a ser poderoso nesta terra. Poderoso em São Leopoldo. Poderoso na grande Porto Alegre. Chegou o nosso tempo, gente. Nós não vamos ver do nosso lado pessoas morrendo. Nós não vamos ver do nosso lado pessoas com problemas e dificuldades e dizer que não é conosco. Se nós conhecemos o caminho, se nós conhecemos a solução, como vai chegar alguém? Ontem aqui chegou uma pessoa junto com uma outra irmã, e essa pessoa diz assim: eu estou com câncer. Estou com câncer. E ela com uma filha e aquilo ali dentro dela. Eu disse: mas como que deixar alguém só a notícia do câncer? Não, chamei a Valquíria, vem cá, Valquíria, vem cá. Conta pra ela. Conta pra essa mulher que Jesus pode fazer. Como que vamos deixar as pessoas se perderem à nossa volta, meus irmãos? Se a gente sabe que Jesus pode libertar do álcool, que Jesus pode construir uma família de novo, como que a gente vai poder deixar do nosso lado as famílias se matarem? Como que a gente pode
deixar do nosso lado pessoas sem esperança. E dizer, o mundo está assim mesmo. Como? Como que nós vamos nos apresentar diante de Deus se a gente deixou as coisas passarem? Como que nós vamos fazer? Qual o sentido de você estar no emprego que você está? Qual o sentido que Deus te colocou lá, abriu aquela porta para você? Qual o sentido de Deus te trazer até a sua presença? Qual o sentido de fazer gerar dentro de você um desejo de receber uma oração? Qual o sentido? Qual o sentido de você? Qual o norte do caminho que você acha que você está conduzindo? Deus quer usar a nossa vida. E quando a gente diz sim, eu quero ter uma tropa celestial agindo nos pontos da nossa vida que nós precisamos, nós vamos ver milagres porque nós saímos do lugar.